Oke guys, saatnya kita menyaksikan game kedua antara RRQ Akira melawan Infamous Gaming. Ini game yang kedua ya guys ya. Match point buat RRQ Akira. Langsung aja kita tonton guys. Let's go. Di sini RRQ memakai Cici, Fredrin lagi, Lui, dan dapat Roger juga. Serta Grok. Sementara Infamous Gaming dapat Edith, Claude, Vexana, ada Nolan, dan Pak Wito. Ini kalau main cepet harusnya Infamous Gaming boleh sih. Damage dari Nolan, Pak Wito, Claude paling ya harus 2-3 item dulu kan. DHS, Corrosion, sama Golden Staff. Kalau early berarti Roger lebih unggul pasti di Gusta lah Gusta. Wah ini pengalaman Snapdragon Pro Series ngeri juga ya. Gede juga ini berarti. Apa yang menang-menang ini nanti ke Jakarta juga nih. Keren sih kalau ini. Oke guys, kita langsung masuk ke in game-nya di game kedua. Nolan sih emang ngerinya, burst-nya. Tapi kalau sandekan momennya hilang, mati, diambil purple, waduh. Masacrados jalan. Kenapa ini dia ke EXP dia itu nih? Rombernya ke EXP, midnya ke MM. Oh dia takut kena freeze soalnya. Early kayaknya kata Pak Ito kalah ya tuh sebenarnya. Masih kosong-kosong. Oke, sudah level 4, sama-sama level 4. Kena puyeng kita, kena terrifying juga. Predator ini. Das. Ah, udah level 5 tapi. Ambil parkour dulu gak sih, King? Atanya gak? Nolannya? Ambil orange bow. Exatamente. E você que tá no chat, lá, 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 Lendi. Seja bem-vinda, querida. Saudade de você, inclusive. Grandíssima no cenário, uma gigante profissional. Tamo junto, é nóis. Tá por ali abrindo. Lembrando aí, né? Campeãzada aí, né? Fórmula, quem é? Quem é que vai viajar ali, né? Pois é, né? Vai viajar lá pra fora. Aduh, Nolannya. Kesempatan tuh, ngambil purple. Gas. King. Wah, dia mau tukar dengan orange buff. Orange buff-nya. Dapat orange buff-nya. GG. Nolannya. Item jahatnya. Sky Piercer. Masih kosong-kosong nih 3. Exato, e a gente já vê, né? Pelo menos Super Morocho? Moroco? Morocho? Ah, vai aí com a pronúncia que cada um quiser. Aí, amigão, Flicker. Opa! Flechou ali, hein, Super Shy? Pode dar um daqui chonkel. Super Shy ali, o recurso do Flash pra não ser ali pego, né? E aí deixar nas mãos da RQ a primeira kill que tá tardinha, hein, CB? 3 minutos e 45 segundos e ainda não acontece o primeiro abate. Exato, lembra pra vocês que acabou ali fazendo um item estranho, quem viu ali, né? O Super Toca. Fazendo ali o Selva Nolan da equipe adversária, acabou fazendo perfeito.
curador celestial. Este aí, que é um item diferente, um item polêmico, né? Tá com menos de 6% da vida, ele vai dar um executar em você. Se você vê um crítico acontecendo com 9.999 de dano, já sabe que alguém caiu pra esse item. Pois é, vamos ver se esse executar vai encaixar, hein? Bem roubadinho, hein, TV? Nossa, que fala isso, já... escala, né? Uma das grandes coisas aleatórias que eu já vi na minha vida foi esse item que tá dando baseado na vida, escalar quanto mais as, né, abates você tem no jogo. Então, ainda bem que a gente não tem o Super Morochi aí, né? Porque, pelo que a gente já sabe, o item escala 60 vezes, aparentemente. Eu faço a minha blamada, né? Que também ficar com 60 kills em um jogo, pô, pois é. Desculpa, não dá, né? Eu não vou ver alguém com 60 kills num jogo. Foge um pouco da realidade. É Bloodlust. É, então, se for que nem eu, vejo isso como um item mais pra piada, né? War X. É, então, mãe, aí, beleza, mas, pô, Gabungan, o objetivo desse aí que ele encaixa esse item é... Por tudo, vai falar... O time que deixar o outro 60/0 na partida... Tá, obrigado. Ó, só um, eu já tô achando que alguém aqui tá entregando a vitória. É, a maninha, que doa teve... Porque caiu, né? Já não tá pago, né, na verdade. É, já tá jogando contra a bot. Vamos ver então, Blink, abrindo a minha parede para resetar Luí. Oh, aduh, damage-nya tambahannya mana? Eternal God. Takeshi langsung hilang. Tapi survive mati. Ih, dikit lagi tuh Vexananya dikejar kah, dapat kah sama Blink-nya? Wah, mati. Dapat King-nya. Blinknya dapat ya, matiin. King juga dapat matiin. Retri-nya, terus nggak ada retri. Diversion datang. Sky Pieces datang, lojernya. Dan mati lagi. Editnya. Wih, par, sedikit lagi. Pak Wito udah ngedes, udah ngecep. Gak bisa ngapain lagi dah. Oke, RRQ akhirnya mulai menguasai sedikit. Cloud sudah beli. Hampir dapat. Udah, beli THF. Foi sacanagem, foi sacana da parte dele. Ele concentrou a sete. Inversionnya pas banget. Langsung mati Claudenya. Cuan besar, dapat turret bawah juga. Warchars lagi. Pasis. Jamais. Segurando a primeira habilidade, ele cancela essa habilidade pra quê? Vir com animação de flash ultimate direto em 3 jogadores. Enquanto eles pensaram que... Como é que funciona o Grok? Primeira habilidade dele, vocês estão vendo. Ele segura a habilidade, quando ele solta, ele fica esse tempo... Rama-rama gini. Automaticamente... Gila, sakit banget Gustalusa. Ini kita Gustalusa. Dapet. Blazing duet. Hampir dapat Tode, dapat juga lagi. Enggak dapat hitnya. Unggul 1100. Terlalu nafsu sih sebenarnya ini Roger-nya. Harusnya ke belakang tua aja tuh. Nah, Blazing duet dah. Pra poder levar essa T1 no mid. Vamos ver agora, porque ainda assim continua sendo mais do que chato o menino Blink. E a gente vê a experiência aí na tela pra vocês. Cada vez mais tendenciosa a equipe da RRQ Akira. Exatamente isso. E se estamos falando de RRQ Akira, tá no chat o ícone. Mori Jagai, Mori Warchas, né? Nola, né? Obrigado pela presença, Cabral. Tamo juntão. O Lorde tá por ali sendo um barrier, né? Feminente aí, que parte
Mas ele bisa não ngedes. quer saber de brincadeira. Quem tá por ali tentando focar, ele vai sendo machucado. Olha o Cordeiro datando. O Blink yang nyari na Nolan itu. Mau diwacasin. Oh, Warchas kena. Wah, enggak bisa datang ke depan. Wah, tetap dapat King GG King King. Dan enggak mati lagi King. Gila, Super Morokonya sih maju-maju juga dia deket lagi itu padahal. Tapi dapat mic. Vai ser aquela grande diferença, né? Ao menos ele vai voltar quando o Lorde chegar. Nessa grande diferença, a Infamous vê essa maldade, aproveita muito bem esse seu fator, né, de ter uma mais, né, meu, ter um, gente a mais no seu time e também ter mais vida no caso e aproveita para levar essa linha de T1, no caso, a T1 do mid que é muito importante. Lorde aparece, vai pela rota superior e já tá lá a equipe da Infamous para poder enfrentá-lo. Exatamente, vamos ver como é que vai ser aí a disponibilização desse Lorde que está caminhando aí por baixo do King, né, que garantiu no caçar ali, bem pressionado. Nolannya tuh ngedes ke depan lagi, udah deket banget itu. Aduh, nggak dapat ternyata. Dan lebih on point red ringnya dari RR King, si Fredrin. Wah, Nolannya nungguin di situ tuh. Já está chegando. Vai ser uma wave completa na região superior e acompanhada de outra. Essa torre vai ter que cair, não tem o que fazer. Não tem muito o que fazer. A torre agora vai sendo largada para lá. Agora a Supernova vai tentando fazer a paralisação, mas vai enganar na flickernya. Tem por aqui o Super Shy levantando diretamente. Ih, dia dikit lagi tuh dia mati tuh. Ayo, King. Gusta double kill, triple kill. Aduh. Triple kill Gusta, Roger Gusta dan Sudon. Dah, wipe up. Enggak. Ya, cicinya terjebak di situ. Turretnya kali, cici. Aduh, ke minion dia tadi. Cara, o Supernova, ele apanhou tanto daquele Lorde. Ele apanhou tanto que não devia ter lutado. É literalmente um sexto player aquilo. Ele tomou dois tapas ali e já tava chorando, cara. Não tinha porquê. Parpanho sim, Andil. Era limpeza primeiro, luta depois, eles foram querer se enfiar em luta ali, pô. Por isso que eu falei, hein, CB. Nem com força conjunta, querido. Ah, tá. Gastando sua ultimate. Ok, ok. Conseguiu paralisar, meu amigo. Muito bom, apesar de que ele nem precisou lutar, né? Pois é. Quando tava batendo nele ali, coitado. Obrigado. Nossa, também o Lucas. Depois que o Gustalagusta apareceu ali, já sabe, né? Pois é. Foi reto. Ele que numa fight anterior aí, o Gusta tomou essa força conjunta na boca e acabou com bala, né? Pois é, dessa vez conseguiu encaixar, mas também pegou finalizado ali praticamente o Supernovae. Vem penalizando ali agora a equipe da Infamous. O Lima de atas. Ketahuan. Só tem 3k de farm a mais, CB. Tá bem controlado o número de gold aí pros dois lados. Exatamente, tá bem até tranquilo, né, pelo lado deles. Lógico que tá um pouquinho mais diferente pela equipe da REC, mas não é, ó, meu Deus, aquela, né, mano, aquela coisa. Vamos ver agora o que mais pode acontecer, né? Vimos ali aquela mudança, viram o Nola na região inferior, já sabe que vai ter maldade pra cima dele. Se tivesse mais um tempinho, fazia boa, mas Lorde tá na tela. Lorde. Olha só, Super Shy. Sempat ini tim Infamous Gaming-nya. Flicker editnya. Super Morocho deixa o Tenkachi machucado por ali, que bate em retirada. Tem por aqui a paralisação feita pelo Mirror, mas não foi efetivo também. Basta agora defender o Lorde que vai caminhar, porque já é aprimorada, gente. Garibu. É ele mesmo, e vai chegar pra dar aquela cabeçada, aquela ombrada que a gente já conhece. O grande problema, ele vai pra região superior e aquela torre já tá com vontade de cair há muito tempo. Já perdeu o Inter. Ela, tudo que ela quer conhecer agora é a caminha. Ela quer deitar e dormir. Só que a Infamous ainda não deixou. Tá trabalhando bastante. E agora a RIQ vai dar o famoso descanso que ela merece. Porque tá chegando lá de lá junto com o Tenkachi. E sim, a T3 também da rota inferior já tá sofrendo com o Mid. E o Mid tá chegando. E aí, Infamous, o que vocês vão fazer?
Precisa defender, ah, tá, Infernos precisa voltar pro jogo se quiser continuar na competição. Vem por aqui o Lorde já marchando diretamente pra baixo do cristal. Vem com poder agora porque tem super minions abertos da rota superior. Já tá na com a pitonha que Titi. Vai tentando a trocação, mas tem caixa tá muito forte. Abre essas cortinas modelos. Tem ali por enquanto o seu time. Tá nas atletas. Waduh, blazing duet ada Nathan ya. Eh, Nathan Nolan nih. Nungguin di belakang. Escada na realidade, mas aquilo, né? Ele tinha que fazer um pouquinho mais de pressão e alguém tinha que entrar para conseguir quebrar um pouco mais essa pressão de wave, né? De torres até mesmo, que já tem aí, já se impõe a equipe da Infos. Partes positivas e negativas. A parte positiva é que ao menos eles conseguiram danificar bastante essas torres. Elas também estão com vontade de animir, mas o grande problema é que acabou perdendo ali o jogador. Bom, oba, Martin Lenin, ele foi meus game. Ui, 5, lawan 1. Asuk hilang lagi Cloud-nya. Dibalesin sama Diversion dan rata sih harusnya ini Infamous Gaming dari Erick. Double kill. Triple kill lagi kah? Triple kill untuk kedua kalinya dan N ya guys ya. Udah N ini mah. Kamera duduk. NC dah. Winternya mana? Ada. RRQ Akira guys ya. Oke lagi selamat untuk RRQ Akira yang menang 2-0 tanpa balas melawan Infamous Gaming ya. Jangan lupa bantu like, comment, share dan subscribe guys. Sampai jumpa di video selanjutnya. Dadah guys.